visto dinheiro caiu na conta. E se cai na conta é porque alguém pagou. Encomendaram a morte de uma garota. Papo de deixa conta hoje fuxiguro. Gostei da proposta, achou que tá interessado. Mas não me chame de Zenin de novo, pois me casei. Sou fuxiguro e agora que deixe claro. A oferta que me deu, aceitarei. Eu nunca tive energia amaldiçoada. Então pra minha própria família eu não era nada. Foda-se o clã Zenin, se foda a porra toda. Eu não vou esquecer do passado e nem dessa cicatriz. Mudei a visão que eu tinha do mundo. E agora eu vivo só por mim. A fase 1 do plano foi iniciada. Eu vou cansá-los, esgotar totalmente sua mente sã. Eles estão acostumados a lidar com mercenários, mas quem vou enfrentar agora é o assassino. Tudo que eu faço outros deixam por dinheiro. Se você for caçado, pode ser seguro. Será só mais um, um assassino de feiticeiras. Como não sente minha presença, acho que já me adiantei. Com espada no seu peito e ainda consegue falar. Cê não se lembra quem sou, relaxa, tá tudo bem. Primeiro empalei seu orgulho e agora é só garganta. Satoru Gojo já tá morto, quem é o próximo? Eu tô meio enferrujado, então faz fila. Bonito papo furado, desculpa interromper. Mas com uma bala na cabeça, missão cumprida. Fui treinado, meus cinco sentidos são melhores que o das outras pessoas. Eu acho engraçado como vocês conseguem perder com um primata que luta. Pô, agradeça seu poder, pois graças a ele você não vai morrer que nem seu parceiro. No placar tá dois pro primata e zero pros feiticeiros. Sério, não acredito que você ainda tá vivo. Mas não tem problema, eu consigo te vencer. Segundo round, o que é isso? Eu não estava contando com esse poder. Então eu vou mesmo morrer. Eu sabia que cê tinha alguma força, uma arma secreta. Mas sou um cara orgulhoso, então quis pagar pra ver. E por culpa desse orgulho de merda, eu vou morrer. Eu nunca valorizei ninguém além de mim. Então eu acho justo que tenha acabado assim. Eu não tô aqui para me redimir, mesmo que esse seja o fim. Quais são suas últimas palavras? Eu não tenho. No fim lembrei do Megumi e da minha mulher. Meu filho vai ser vendido daqui a 3 anos. Então decida e faça o que você quiser. Outros lixos por dinheiro. Se você for caçado, pode pro seguro. Era só mais um, um assassino de feiticeiras. Tentaram trazer meu corpo de volta. Mas eu não sou humano comum e adivinha o que aconteceu. Não é o seu neto que tá no comando agora. A alma perdeu pro fogo. Mas quem controla aqui sou eu. É uma máquina feita pra assassinar. Movida unicamente pelo instinto. Escolho pra brincar. Quem vai saber lutar? Cê tá leitoso. Estou garoto, você vai brigar comigo. Lutando contra o meu filho, me lembrei que eu vendi. Afinal, ele tinha talento diferente de mim. Acho que fez o que era melhor pra você. Então seu nome é Fushiguro e não Zenin. Meus parabéns, é sorte sua saber. Pra não matá-lo, eu escolho morrer aqui.